Já pintou tudo? Falta o rosto. Eu não sei que cor eu uso. Usa rosa. Eu uso rosa. Meu irmão usa amarelo porque fala que quem tem cara rosa é porco. Mas eu não ligo. Tio, eu tô ouvindo muita conversa. É que o Dudu quer saber de que cor ele pinta o rosto das pessoas do desenho. Não é, Dudu? Eu? Aham. Ué. Pinta com lápis cor da pele. Aquele bem clarinho, sabe, Dudu? Gente, agora eu quero ver todo mundo terminando de pintar os desenhos. Vai. Olha o que a mamãe trouxe pra você. Vamos comer? O que você tá fazendo? Mãe, tem alguém da nossa família que é assim? Assim como? Assim, mãe. Cor da pele. Cor da pele? Que história é essa, meu filho? Foi na escola? Algum colega... Minha tia Sônia. Daqui pra mim. Vamos comer? Uhum. Não segura. Dona Marta, ela já tá vindo. A senhora fique calma, eu acho que isso tudo é um mal entendido. Um mal entendido de mais de 500 anos, o senhor quer dizer, né? Sim, me chamou assim. Ó, professora Sônia, por favor, sente-se. Olá, dona Marta, como vai? Aconteceu alguma coisa? É, professora Sônia, a mãe do Eduardo veio se queixar conosco de um episódio... De racismo. Um episódio de racismo. Racismo? Gente, mas isso é muito sério. Foi alguma das outras crianças? Eu tô me referindo a você. Eu? Imagina, eu racista. Eu tenho um amigo negro, tem vizinhos, colegas negros. Você sabe me dizer o que é isso aqui? Isso? Isso é um lápis, mas... E cor que ele tem? Cor da pele. Cor da pele? Pele de quem? Olha, eu entendo, mas foi uma coisa automática. É o mesmo que dizer cor da terra, cor de jambo, cor de gelo. Aquela parede ali, por exemplo. Outro dia me falaram que não é branca, que é cor de gelo. Mas se nem cor o gelo tem. E aí? Muitas coisas estão no automático, mas não deveriam, professora. Essa história de ver racismo em tudo já deu também, né? Hoje em dia ninguém pode falar nada que já vira racismo. Eu vejo racismo onde existe racismo e é isso que tá acontecendo aqui. Agora veja você, seu Fábio. Todo mundo diz que o lápis é cor da pele. Não fui eu que inventei isso. Eu só tô repetindo. Agora você é julgada por isso? Eu só falei uma coisa que todo mundo diz. Todo mundo diz. Eu não vou deixar uma coisa dessas passar só porque ela é comum. Comum é diferente de normal. Você sabe o que isso pode fazer na autoestima de uma criança? Sabe, diretor, o que essa professora racista pode causar no psicológico do meu filho? Ô, João, você pode me ajudar aqui, por favor? Ô, Sérgio, me rende aqui no portão, cara. Eu preciso ajudar a professora Carla. Ô, Sérgio. Ô, menino! Agora, se quiserem me demitir por uma bobagem dessa... Bobagem? Que me demitir, racismo agora é bobagem. Por favor. Eu quero que você esteja tomada aqui. Vamos manter a calma, por favor, senhora. O senhor tem que escolher. Ô, seu Fábio, o menino fugiu. Que menino? O menino, o Dudu.
Passou correndo? Dudu! É, ele passou correndo por mim e fugiu da escola. Oh, obrigado, delegado. Eu fico no aguardo. Muito obrigado. Pronto. A polícia já foi avisada. Dona Marta, a senhora fica tranquila. Nós ainda temos dois seguranças que estão fazendo a ronda pela... Eu vou ficar aqui esperando. Vou atrás do meu filho agora. Mas, por favor... Eu vou junto. Por favor. Tem certeza que não viu? Ele tem 7 anos. Obrigada. Marta, não é melhor avisar seu marido? Eu sinto muito pelo seu marido. Mas você não pode me comparar com quem fez isso. Existem muitas formas de puxar o gatilho, professora. Dudu é um menino muito esperto. Daqui a pouco ele vai voltar, você vai ver. Você é mãe? Você fala isso porque você não é mãe. Sabe o que é pior? Não é ter um filho de 7 anos sozinho pelas ruas da cidade. É ter um filho negro de 7 anos sozinho nas ruas da cidade. Você não sabe o que é isso. Cuidado. Não, obrigada. Moço, por acaso você não viu o menino passando? Gustavo? Soninha. É sua filha? Minha filha. Você vai ficar aí? Já vou. Desculpa, eu preciso ir. Tá bom. A gente se fala. É linda sua filha. Obrigada. Você é linda. Linda mesmo. Até. Tchau, Soninha. A gente tá pensando em casar, ter filhos, pai. O Gustavo tá até Gustavo. Querendo... Você quer ter um filho. Mas, pai, o senhor sempre quis ser avô. Olha, eu não sou um homem preconceituoso, você sabe disso. E nunca... Nunca me importei com as tuas aventuras com esse rapaz de cor. Mas, você ter um filho com o Gustavo, isso muda tudo. Imagina. Imagina se essa criança nasce negra. Que é bem provável. O que você acha que vão dizer? Olha lá, a patroa bondosa, levando o filho da empregada pra passear. Não é isso que você quer pro seu filho, é? Eu não te criei pra isso. Não me olhe assim. Eu
só estou dizendo uma coisa que todo mundo diz. Quer ter um filho com Gustavo? É, você tem razão. Sobre o quê? Sobre muitas coisas. Desenho. O grafite é bonito. Mas ele tá errado. Errado? Errado por quê? As cores. Aqui não é igual. Quase. Quase o quê? Quase. Quase. A cor da pele. Você chegou perto. Mas ainda não é igual. Cor da pele. Mas... qual que é seu nome? Meu é Madalena. Eduardo, mas todo mundo me chama de Dudu. Dudu? Que nome interessante. E onde que tá sua mãe, Dudu? Procurando, eu acho. Ah, então acho que eu tenho que te levar de volta pra ela, hein? Não, não. Se eu voltar, elas vão continuar brigando. E não vão me explicar nada. Explicar o quê? Explicar quem tem a cor do lápis. Entendi. Dudu, e se a gente tomar um belo de um sorvete enquanto eu te explico essa história de cor da pele? Você promete que deixa eu te levar de volta pra sua mãe? Tá vendo isso aqui? É uma obra de arte de uma artista chamada Adriana Varejão. Ah, esqueci de falar, eu sou curadora de arte. Eu não sabia nem que a arte ficava doente. Ah, Dudu, não é curadora nesse sentido. É... curadora. Com licença, por favor. Obrigada, Dudu. Como que eu vou te explicar? É assim, eu ajudo os artistas a mostrarem suas obras. E essa aqui, ó, é uma obra da artista pra mostrar os vários tons de pele dos brasileiros. Aí ela criou uma caixa de lápis de cor cheia de lápis cor da pele. Só que ao invés de ter uma cor só, igual o seu, ela criou várias cores. E qual é a certa? Nenhuma. Essa foi só uma forma dela mostrar a diversidade das raças. E esse seu lápis, ele só deve ter ganhado o nome de cor da pele, porque não tinha mais nenhum outro nome pra dar pra ele. É igual esse seu sorvete de creme. Sorvete de creme pode ser de muitas coisas. De baunilha, creme de milho. Você não acha? Esse aqui é de creme derretido. Isso mesmo, Dudu. Dudu, você já ouviu falar de Dona Ivone Lara? E Zumbi dos Palmares? Gilberto Gil? Cartola? Pelé? Esse eu sei. É aquele que joga bola, não é? É, é isso mesmo. E todos eles fizeram parte da história e da cultura do nosso país. Sabe o que eles têm em comum? O quê? São todos negros. Iguais a você. Sério?
entendeu? Entendi mesmo. Que bom. Moça, tá procurando por esse menino que tá perdido. Você não viu ele por aqui? Você passou no meu... Não lembra? Desculpa, não tá bom. Deixa. Ai, tá, só tô chamando aqui. Mata! É da escola. Da escola. Tem só mais uma coisinha que você não se ligou. O quê? Por que você disse que o Dudu é um nome interessante? Ah, peraí só um pouquinho. Nossa. Só é um pouco diferente do seu nome por conta dos acentos. Mas Dudu, em iorubá, significa negro. Dudu? Meu nome é Dudu! Oi! Mãe, meu nome é Dudu! Eu sei, meu amor. Mas agora de verdade, mãe. Eu não quero que ninguém mais me chame de Eduardo. É só de Dudu!